A compressão é um efeito que nivela as frequências graves, médias e agudas. Existem vários tipos de compressores, os análogos, os valvulados e os digitais, que podem ser encontrados em pedais, pedaleiras, em racks ou mesmo em softwares de computador. Normalmente, este efeito é utilizado no começo da cadeia de sinais dos guitarristas. A compressão é um efeito que pode ser utilizado praticamente em todos os instrumentos musicais. Este efeito é muito utilizado por guitarristas em sons limpos, com captadores simples. No caso dos captadores duplos, sua utilização é mais comum somado a efeitos de distorção, principalmente em momentos de destaque da guitarra ou mesmo nos solos, pois quando ativamos a compressão junto com o overdrive, cria-se um sustain muito maior no timbre. Vamos a um exemplo musical, onde na primeira parte eu vou tocar sem compressor e na segunda eu vou ativar o compressor. Oi pessoal, eu queria pedir a ajuda de vocês para manter esse site, clicando nos anúncios, pois a banda estipulada para 4 meses estourou nas 3 primeiras semanas. Eu queria aproveitar também para agradecer por isso. Valeu!